Eita, saludos, saludos, bebês! Noivo Squadre, Iron Legend, Brom Bramônio, muitas graças, amigos! Vamos que vamos, de Squadre, Iron Legend, Brom Bramônio, buenas noites a todos, vamos que vamos! Amigos, saludos, Alessandro Cerqueira, Gabiroquets, oi. Miguel, saludos. Félix de la Cruz, saludos. Marcos Games, Edil Pacheco, saludos. Coração Destrozado, saludos, saludos. Olá, amigo José. Olá, Dani. Saludos, saludo, bebê. Victor Araújo. E aí, pessoal? Salve, salve, boa noite. La noite de lunes. Vamos que vamos de Squadre Iron Legend. Saludos, saludos, amigos. Vou aqui me conectar aqui. Baixar aqui um pouquinho o som aqui. E aí? Salve, salve, galera! Estamos em directo. Saludos, amigos! Saludos, saludos a todos! Nova formação! Oi, com Fabián, José, Cristiano Henrique, Jake, De Los Santos. Minha tela tá torta? Aham. Eu acho que é... Um momento. E agora, melhorou? Agora sim. Deixa eu ajeitar aqui. Daniel Pupchuk, Squadre Iron Legend. Daniela Peralta, saludos, saludos. Vamos, vou aceitar aqui. Sleepwalker. Saludo, meus amigos. Vou ativar os buffs. Vamos ativar os buffs? Pera aí, não, pera, deixa eu ver os hangar, pô. Só vai ter um look, tá, Fonseca? Um look? Por quê? Porque só tem um look nas contas. E é? Vou a sair de... Noivo hangar para Randos. Saludos de Los Santos. De Los Santos? Cadê o De Los Santos? De Los Santos tá caindo. Tá caindo. Esse Loki, déjenlo para mitad de partido, final de batalha. Se tenemos uno solo. Beleza, vou ajeitar isso. Pera aí, meu fone bugou. E aí, estamos prontos? Vamos, galera! Buenas noites, la noite de lunes! Lunes! Espera aí que o Delo Santos falou quando ele bugou. Ok. Pode ir, Delo Santos? Não se lo escucha, Delo Santos, o que passou? Squadre. Ele já ia falar o outro nome, né? Squadre Iron Legend. Alejandro Matias Pordon. Saludos, amigos. Somos nós. Brom Bramônio. Clã Brom Bramônio. Aí, voltou. Voltou? Ative os buffs. Ative os buffs, pendejos. Uma hora, hein? Pô, eu tô falando que já faz hora aqui, meu irmão. Sozinho, ninguém ouve. Aí, foi. Eu tô falando aqui, pensando que você tá ouvindo. Amigo, estou bonito. Também não vou assistir mais merda nenhuma, não. Isso? Sozinho um tempão aqui. E foi. Eu achei que você tava com uma rola na boca, que tá aqui. Opinião tua? Tô na boca do teu botico. Ihu!
Noivo nobre, amigos. Squadre Iron Legend. Ué, cadê o Fábio? Cadê o Fabiano? Fabiano? Onde estás, manco? Passou manquinho. Onde está, Fabiano Manquito? Eita, pera, eu tenho que... Oi, ele é quadrão ou não? Sim. Sim. Limita. Vocês estão me ouvindo aí, seus bosta? Estamos. Essa. Como é que vocês. Essa letra aí do. Essa fonte aí que o Cristiano botou não vem nos cantos, não, né? Essa fonte é uma merda, velho. Pode tirar isso aí. Ah, sai daí, rapaz. Merda é teu culo. Deixa eu ver. Aceita, Fabiano? Fabiano, aceita? Aí estou criando o esquadrão para dar esse medida lá. Saludos, amigos, deixem seu like. É, os Tedes têm problema de conexão? Sim, reconecta, pero batalha não. Vou dar gol, hein? O Armiston Rocha. Sim. Saludos a todos os amigos de WR, Boca de Fogo. Rando, vamos sair com Ranga 2. Eu vou sair normal. Vou sair de Ranga 2. Faz tanto tempo que eu não jogo que eu não. Ah, não vai me entrar na la cuenta. Meu Mercury tá de êxodo de Ghost. Que merda, hein? Vou pegar sinal com essa bosta aqui, pelo menos. Me sacaram da conta, não. Esse Fabiano é um manco. Avisaria aí, outro. De puta, isso é propósito. Estou sem restante, man. Olha a TV do Bruno Santos. Ihu! Colocou a musiquinha, Fonseca? Yep, pô. Sim. Eita, eu tô sem last stand, meu irmão. Também, pô. Que bosta, hein? Pô, tá indo uma aranha pra ali. Vou lá naquela aranha. Pegar um daninho. Buenas. Alessandro. Que tá, muchacho? Que tá, Fonsequita? Depois de tempo. Buena. ¿Ya ven que están sufriendo ahora con Hangar 2? Sí, estamos que Hangar 2. Qué bueno, Fonseca, que ahí escuchaste ahí los... ¡Eita, pú! ...canciones ahí que te dije. Hangar 2 iba a ser divertido con Hangar 2. Vas a ver. Y si sale con HC, también saquen Hangar 2, ¿ya? ¿Chicos? Sí. muchachos. Recién piensa directo, ¿no? O Fonseca já sai com o Hangar 2 sempre. O Hangar 1 dele é o Hangar 2. Brincadeira. Aí, José, imagino que estará sacando Hangar 2, ¿no? Sí, ponele. Excelente. Van a ver que los muchachos, los espectadores van a disfrutar más las batallas. Van a ver. Ahí, colocando.
Ay, ay, ai, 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 ai. O jogar de espectro é ruim demais. Tá mais difícil as batalhas, velho. Morri. Vamos de Mercury. Júlia Escobar, saludos, saludos. Octávio WR, saludos. Vamos que vamos, amigos. Squadre Iron Legend. Está listo, Fabiano? Já falou com o teu amigo já para não te derrubar mais? Sim, já, velho. Ah, filho de rapariga. Não é? Pô, fudeu. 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 Corre. Filho da puta vem atrás de mim, ó. Um momento, Fabiano. Ihu! Eita porra, tem uma aranha aqui, velho. Laranjita. Laranjita! Ah, oh, tira peixe. Luiz Alejandro Romero, saludos, saludos! Buenas noites, amigos. Cadê? Afonso, o que achou do novo bot que tá vindo com a versão do Ares? Que novo bot é esse? Aquele do... Né, aquele que tem a redução, né, no corpo? É, aquele novo que pega... É feito um espectro, né? Aquele ali vai ser o novo rei, pô. Aquilo ali. Novo rei do jogo. Listo. Deixa eu ver se eu tô com um buff de velocidade. Eu tô mesmo. Eita, clã fudido. América? América. Sai com o hangar 2, Sonseca. Não. Os caras não vão gostar não se eu sair com o H2, não. Os caras não estão perdendo. É. Vai que a gente perde. Nunca mais te jogou. É muito feio correndo, velho. Olha. É. Bicho é muito engraçado correndo. Parece um brinquedo assassino, velho. Oh, ele é rápido também. É, né? Pô. É bom esse bicho aí, é bom. Morrendo aí, Fonseca? Não. Bora, bora. Avante, Squadre Iron Legend. Vai, Loki, pra allá. Onde está o Loki? Oi, oi. O cara que fica correndo atrás dessa porcaria desse Loki não faz nada na batalha, meu. Puta vida. Espera. ¿También atrás? Sí, estoy matando al Loki. No le pude matar. Ahí se va para arriba. Avante, bebés. Travando para mí, güey. Murió Loki. Centro. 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 Mate. ¿Cadé? ¿Mató? Matei. Ok. Tem alguém com hangar 2 aí? Não. Mas tá meio fraco, hein? Bom, não sei, né?
Ou nós estamos. Acho que nós estamos brincando. Deixa eu ativar o. Pulo suculento? Podia vir um clã forte hoje, né? Ô, América aí, pô. Tá dando conta nem deles, quer dar conta de então, pô. Mercury. Aranhita aí pulando. Aranhita! Laranhita! Cadê os caras? Espera-me! Olha o Macaju TSOS. Macaju TSOS? Neto Barbosa do Sica, salve, salve, bro, Macarroto SOS. Eita porra. Vou ir para o disco. Salve aí para o cu cabeludo. Vladimir, vendedor de ouro. Diz uma coisa, teve alguma doação, foi? Não. Não? Saludos, saludos. Por que tá aparecendo aqui pra mim aqui na live? Guanaco. Agora sim. Agora sim? $10. $10? Eu não tô vendo não, né? Apareceu no chat, apareceu. É, também. Puro poderoso. Já, o Fonseca mexe em tudo, né, velho? Caramba, não tô vendo não isso não. Se ele... Apareceu na tela, mano. Apareceu no chat. Gracias, donación, Guanaco. Muchas gracias. Uno dólar. É um clã assim bom, viu? Pô, devia ter saído com o Hangar 2, né? Gracias, Guanaco. Gracias, Jimmy. Jadson Lima. Muitas graças. Fonseca, tive a sorte de jogar com um membro do seu clã hoje em uma partida. José, quando você ativa a habilidade joga. Desse Poi, ele tem muito redução de ele dano? Ele se chama José SOT. 33% de resistência. Quanto? 33%. Ah, mas dá uma diferença grande ou não? Sim. Se nota muito. Graças, amigo. 20 doletas. Mas teve doação mesmo? Não sei, eu tô vendo aqui na tela do. Teve na tela, não teve no chat. Neymar, vá donde seja, pero Coutinho necessita ir a Liverpool. Ou então tá bugado. Essas doações aí, né, da live passada? Eu também, tô achando. Eu acho que é da live passada, pô. Guanaco nem me planta mais. Não, mas ele pode ter doado, né? Não tô entendendo. Nada. Eu acho que tá bugado mesmo, que tá indo um atrás da outra. Tá, velho. Ó, tem Jake. Jake, doasse $5 a hora. Oxe, o negócio tá doido mesmo. Jake? Não,
ele falou. Não? Oh, então tá bugado mesmo. Pessoal, ninguém tá doando não. Tá bugado mesmo essa porra. Vixe. Oxi. Você fez alguma coisa de errado aí. Fiz nada, cara. Fiz nada. Deixa eu pensar que o pessoal tá doando. Tá, porra, você que explodiu quase levou o Ares. Shout out from las Islas Filipinas Fonseca. No mames, no mames. Oxe, o negócio tá aperrendo só a porra aqui, bicho, no meu ouvido. Boa noite a todos. O negócio tá me aperrendo só a porra aqui. Vladimir, vendedor de ouro. Vai a comprar ouro e pra de mim com as donações. Olha o cara dizendo aqui, ô louco, tá rico. E a meu Sandro, saludos, saludos, amigo. Olá, Matias Bordo. Iron Legends. Iron Legends. Saludos, é o que mesmo? Hermanito. É, lendários de ferro. Meu irmão, esse negócio tá me enchendo o saco aqui, bicho. Ó, pra aí, um atrás do outro. O negócio endoidou, pô. Até o Midas, né? Tá donando. Midas. Eu acho que vai repetir as donações todinha. Pessoal, vamos cair com o H2, pô. Caiu, José? É, não. Let's fight bíceps, sinal de ok. Aonde não sei. Vou cair com o H3, hein? É. O cara tá falando. De novo? Vou cair de lock. Cair com a H2, então. Puro poderoso. Não, não, velho. Hã? Ok. Eu tô vendo dois locks ali, ó. Não, mas é bom mesclar. Senão não, perde. Então mescla tu culo em verga. Não vou fazer nada não, meu irmão. Pra essa pena. Você que tá quieto. Tô aqui, pô. É que você me arrumar com o porro da live, velho. Deixa eu ver aqui. Puta merda, que tweet de áudio da porra, bicho. Vou morrer, tô sem last stand. Ai! Puta merda, o cara vai pegar o sinal, pô. Olha o de Nemesis. Oxe, meu irmão. Ei, era, não empurra não. Que merda, hein? Thank you.
Que merda que é isso? Uhum. Eita, me lasquei. Oh. Não, de novo. De novo? Foi? Se agarrando ficha aí, este. Chao. Pronto, morri. El Nemesis de Fonseca. Eita, o Bulgassari de Taran. Eita. Não sei, mas nem chegar de spec de Shock 3, velho. Dark Punisher, Punisher. Fonseca, olha o meu message. Te mandei mensagem, um negócio lá. El Pandita, saludo, saludo. Ismael Silva, salve, salve. Boa noite aí. Bem-vindos a todos, amigos. Ace Travessuras. Olá, olá, bebê. Saludos. Vocês estão com buff aí? Oxe, meu irmão. Tamo com buff. Parou de fazer a parada aqui, graças a Deus, bicho. O pessoal tava pensando que eu tava ficando rico já. Voy por algo de tomar, será el segundo. Ok, Chiquito. Ya vuelvo, ya vuelvo. Está con lag? Anderson Sarmento. Escuadrón. Empieza. Da para ayudar a crianzas. Creemos el escuadrón de nuevo. Sí, empieza tarde. Então, cria aí o de Los Santos. Créelo de nuevo. No, no voy a criar porra nenhuma, no. Então, vai tomar no cu. Cria logo Fonseca, essa porra aí, velho. Você que cria aí, ó. Você que tá fazendo live. Tô fazendo aí, live, pô. Pô, meu irmão, vocês estão sem fazer nada, pô. Tá bom aqui, pô. Tá dando lag, não. Coração destroçado. Deixa eu transferir aqui pro. Pera aí. Vamos mais uma. Se der lag, você avisa, ô José. Mano. Pô, não tem. O cara não mandou, não, mensagem. Quem mandou mensagem pra mim foi o Nicolas. Cheiro de porra do caralho. Era não é? Ah, sim. Que é o Dark. Ganhou uma conta nova. Ah, bom. Conta forte. Ah, sim, sim. Eu sei. Dani Echeverri. Christian Rodrigues. Saludo, saludo. Véi, cadê os cloroforte, velho? Engraçado. Vamos cair. Tem esquadrão pronto lá? Eu não sei, cara. Eu nem falei. Não tive nem tempo. Não, olha o Discord. Deixa eu ver aqui. Só tem três lá. Vamos sair de Hangar 2, pessoal. Hangar 2. PR. É, né? Segue o Hangar. Então vamos de Hangar 1, não. Vou pro centro, hein? Vai. Alguém tem que pegar a esquerda. É, Fabiano, pega a esquerda. Vamos. Vai pro meio. Tu vai primeiro? Pode sair daí, José. Pode sair. Pegou o sinal? Vou pegar. Boa. Pronto. Tá vindo o Hellburner centro. Tô vendo, tô aqui. Ativou meu LED stand. Entra. Tô aqui. Tô aqui, já tá na central. Três cada lado, hein? Quem tá na direita? Eu tô segurando aqui. Eu vou nascer direita. Três cada lado. Esquenta não que eu tô segurando aqui. Eu estou indo à esquerda. Eu tenho moleque andando ali. Boa, vou ficar na direita com vocês.
Vamos, vamos, vamos. É, José, Jake. Ah, me equivoquei. Fabian, jogam juntos, tá? Cristiano vai não, Cristiano. Vai morrer aí, pô. Pô, não, pô. Agora eu vou, vem cá me ajudar. Só tem 5 segundos ainda. Não, vou não, vou não. Vai, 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 eu tô aqui contigo. Vai, pega, pega pela direita, pega pela direita. Ele já foi o last stand dele. Aí. Voou quem aí? Pode vir, eu tenho escudo, eu tenho escudo. Tem? Vem. Bora, bora, bora. Pera aí, me espera, pô, me espera. Tô esperando. Bora, bora. Aranha, aranha aí. Vai, diga o escudo, pô. Vocês estão de boa na direita aí, né, Cristiano? Tamo. Fale com a esquerda. Tamo. Vamos pegar a direita. Vamos pegar o cara lá que tá lá. Tá vindo. Tá vindo. Ah, ativa, ativa. Eu tava com aquele Wurner, tá? Agora se você quer isso. Aí vou aí com você e. Los Santos. Escondido aí. Mete o Falcon, escondido, boludo, boludo. Não. Ele vai ativar o escudo, tá ligado? Beleza. Ó lá. Cúranse, cúranse, los tres. Ativa. Não, pra que ele tá por acá? Eu não tenho ainda não, pô. Vou ter ainda. Peraí, peraí, calma, se esconde, se esconde. Vamos ganhar tempo, vamos ganhar tempo. Bora. Aí, vou pra vingar aí, coisa. A aranha pulou reto. Tu tem? Então ativa logo, senão eu vou morrer. Chega já. Tem que avançar. Que não, não dá aberto, não, Santo. Deixa. Tive lá essa tangente. É, deu não. Tenevo, Fabian. Morri também. Aí eu me centro, por favor. Sim, eu tô ajudando, Centro. Vem, Jake. Tu te gusta, Eu te vi, pendejo. A hora. Ó, tem o Falco vindo aqui no centro. Falco no centro. Vai, liguei, botei o bagulho nele. Botei o bagulho nele aí. Beleza. A marca da morte. Vai, rocha. Rocha. Vem aqui, Herak. Atrás, Herak. Vamos, louco, aquela baliza. Caralho. Eu vou pular no borracha, hein. Pula. Porra, não deu de nascer ali não, velho. Pula aqui na minha borracha aqui. O Delo Santos pula na borracha, Delo Santos. Só foi um borracha no seu cu, velho. Vem pra trás, Jeff. E Jeff, rapaz, iluminado, rapaz. Oxi. Ó um. Ó a direita lá, atrás. Loki. Loki na esquerda. Acho que vou precisar da ajuda do um Falco aqui. Pula. Boa, peguei. Caramba! Puta merda. Pegou? Peguei. Eu vou pra ir de... Ô, véio, vou pra ir de aranha. Falco nem a pau, né, velho? Ganha não. Ele tá indo pro meio, eu vou lá. Ó, loco no meio. Tá no left side. Tá? Eu vou pegar ele no meio, Então vai. O Herak já foi. Fabian, tem que hablar, Fabian. Pode hablar, Fabian. Abra sem medo. Tem que hablar, pendejo. Que é o seguinte, galera. Quem tá na esquerda tem que continuar na esquerda, tá? Ó, os caras vão pegar ali. Não, tá aí não, Tá? Não, é porque eu nasci aqui. Tu nasceu, foi? Se vocês nascem na esquerda, vocês continuam na esquerda, tá? Não trocam de lado, não. Falcon por direito. Loki nos roba la baliza derecha, no avisó a nadie, ese Loki. Pesado, fue casi nada. Falcon y Ares en la derecha.
Direita. Bora, pegar a madeira da esquerda. Jean Braga, saludos, saludos. Jimmy, o Cux. Like, like, deixa seu like, amigos. Tem um lock indo pro centro, eu não consigo. Olha esse lock, ô robôzinho desgraçado dos infernos, velho. Aí é chato pra caramba, hein. Ué, ele meio não entra, anda um Falcon, um fantasma. Tira um Falcon. Aqui, ô Velocitantos, atrás. É, Fabinho, atrás. Acabou, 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 galera. Esse Loki é uma desgraça, bicho, tu é doido. É, pessoal, quando for batalha forte, quando vocês nascer do lado esquerdo, vocês continuam sempre na esquerda. Tá? No cambia de lado, no cambia de lado. Não cambia de lado. Pera aí, acabou meu bolso. Caralho, estão fazendo um daninho da porra, né? Claro, é mulher, contigo, porfa. Oi? Hagamos de nuevo el escuadrón, porque me saca siempre. Ah, o coisa tá com black. Pula na borracha pra cá. Pula na borracha, você tá doido. Que passou o que HC? Não sei, bro. HC. É, creio que hoje não está rugando. O que vocês vão fazer aí, velho? Cria esquadrão. Outro esquadrão? É. Não tá dando lag não, bicho. Tá normal. Eles estão com lag. José tá... Ah, sim. Ok. Saludos, saludos, amigos. Bem-vindos a todos. La noite de Nunes. Esquadre. Iron Legend. Noivo nome. Clã Brom Bramônio. Tá aí. O que fazer? Você não quer. Pô, tem que baixar um pouco o som de Delos Santos. Tá vendo? Abaixa o teu motivo, Conceito. Boa noite, esposita. Me esposita. Aqui é bom. Sim, vamos ver os buff. Eita, eu tô sem buff. Eu ativei minha hora, velho. Vai, listo, listo, listo. Listo, vamos entonces. Davi Lopes. A todos os bocas de burros que estão em directo de Fonseca. Boquitas de burrito. E o nome do esquadre, Cidelo Santos? Eu sei lá, meu. Não tem nenhuma pra mim aqui, porque eu falo o quê? Saludos, saludos, Davi Lopes, Tarlisson Bros. Jake, ataque WR, Fonseca, saludos de tu amigo El Topo Agressivo, saludos. E a Mil Sandro, disse Ron Legend, disse Ron Legend, no Iron, Iron, Iron Legend. Iron não, boca de burro, é Ron. Ron? WL não, é. Iron. É Iron, pô. Iron, teu. Tá ron que ele botou ali. Não, mas tá. Mas tá Iron. É o. Iron Legend. Ó, eu vou nascer com H2, né? Vou nascer com H2, tá? Eu sei lá o que eu vou. Nossa, eu nada. Assim. Tá porra, vou nascer de Shock 3. Alguém, quem tá com o curandeiro aí? Ah, é o Fabian. Curação. Curação, curação. Ei, deixa eu dar um tiro nesse Falco trem aí, cara. Não, pode não, mano. Não, sai de Falco. Mas no Falco ainda. Que azar da porra. Atira no Falco com a Choque Trem. Faz um dano da porra. Ei, faz um dano da porra. Atira no Falco do Choque Trem. Imagine se ativar a marca da morte na Choque Trem. Vou ativar agora, cara. Ah.
Un día tu madre. Chiqui, chiqui, chiqui. Pararara. Chiqui, chiqui, chiqui. Chiqui, chiqui, chiqui. Eita porra. Carnage. Porra, já morri, bicho. Puta que o pariu. Leo. Deixa esse Léo pra mim. Cristiano dá o botiquim. Porra, bicho, essa porra desses Ei. Escudos de. Não tô entendendo mais nada, Eita não sei mais o que eu gasto. Deu relendo aqui pra mim sozinho com o coledeiro. Sai daí, ô pau no cu. Tá porra, alguém tirou o Vortex aí. Ih, você morreu, deu um tiro. Deixa eu. Ei, eu quero entrar no forró aí. Pega na minha vara e dança. Olha mesmo. Olha a rota, olha a rota. Que você se cura? Sai, miserável! Atira na tua mãe! Sai da frente! Sai da frente! Tentando forró com você, cara! Sai da frente! Wanderson Silva vai perder hoje, Fonseca. Estamos aqui, né? Pra ganhar e pra perder. Cara, o Renan falou que dá R$5 se for Free Fire. O Renan Carlos, olha aí, ó. Fonseca, eu vou mandar R$5 se tu vier pro Free Fire. Cadê? Manda grana. Vou na hora. Pera de uma. Olha o clã da aranha, hein? Olha o clã da aranhita. Vou nascer de Ranga 2, hein? Também vou nascer de Ranga 2. Não, sai mesmo. Ah, não. É clã forte. Vira não. É clã forte? É, tu padrinho tá lá. Tu padrinho. Tu padrinho? Ah, é tu padrinho. E tu machete? Também. Bala lendária. Sai do meio. Pega no meio. Vai um de cada vez, só pro meio. Tá jogando aí? Se tiver morrendo, avisa. Tô morrendo. Vai. Vai. Vem logo. Foi. É chegando com dragons. Se vai um Loki. Próximo, alguém entra no meio. Entra no meio, alguém. Aranhito no meio. Dragos, tem um marca de muerte. ¿Tiene un Loki? Loki, la base nuestra. Ahí voy yo. Voy por abajo. Vale. Porra, bicho, yo tô sem na stun. No tengo furtivo, no. Pisa arriba ya. Nós tem que pegar o meio, nós tem que pegar. Pega o meio. Pegou. Morri. Eu vou aí de Mercury, vou pegar esse cara, esse Loki aí. Ou já tem gente já? José já tá pegando já. Sim, tá acabando com o Loki todavía, pero ya. Matei. fui eu. Matei. Tão brincando aí, gurizada. Eu vou ficar na direita, hein? Vou ficar na direita. Quem for ficar na direita, fica na frente. Escudo, puto, escudo na esquerda. Não tem escudo não, Delo Santos. Ixi, que merda. Ah, caralho. Não tem nem escudo. Fica na ponte lá, velho. Tô indo. Para que não haja escudo. Puta merda. Ó, o Fenrir não. Ativei marca da morte no Fenrir no meio. Vai. Tá, porra, coitado do Fenrir. Vamos, José. Não mames. Bonito, hein? Puta merda. Tem alguém que ajudou que caiu lá embaixo. Eu achei que foi. Oh! Vale para atrás, Santo. Ah, bueno, lo activé. Tírate para atrás si podés. ¡Ay! Oxe, no tinha ativado la stand dele, no, ¿eh? No. Tá aqui o pariu, bicho. Já bem que eu não nasci com Hangar 2. Eu nasci, bicho.
tô fodido aqui. Morrer agora. Vou... Eita, quase que eu fecho o sinal. Porra, consegui não. Deixa de boludear, agora, porque eu pila. Ó, vou assim, quem quer vida? Quem quer vida? Quer vida, Delo Santo? Vida, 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 vida. Pera aí, Delo Santo. Ah, tu tá... Eita, porra. Tentar pegar o Mi, hein? Pô, não morre não, filhinho! Alguém dá uma força no meio. Agora é o Bunny, olha o Bunny. Toma no cu. Puta merda. Aí na boca da minha câmera aí, ó. Olha o foco, olha o foco. Oxe, que esse baitola que tá pulando de espectro de coisa. Tem cura, meu Odin. Tô dando cura. Deve ser, né? É, não sou eu não. Ei, pô, não, não sobe não, que se eu for paralisado eu morro. Tá bom. Só o próximo, vem. Vai. Siga. Vamos! Vamos que eu sou o curandeiro. Ativa! Ativa! Esquadras, vamos correr! Ah, bate-se! Mata! Mata! Aranha, algum ponto certo? Não ponto le dije, muchacho, como el langardo, le dije. Sim, sí. Eu te disse, pendejo. Fui eu que te disse, pendejo. Vas a ver que los muchachos más van a disfrutar la batalla. Mata la araña. La arañita. Sai daqui, desgrama. Olha o Fonseca curando. Ihuuu! Amado Valência, saludo, Dano Chilo. Oye, Fonseca, una pregunta. ¿Por qué el panda tiene mod y yo no? ¿Quieres? ¿Es Alejandro? No, como guste, te estoy jodiendo. No, que el panda tiene mod y yo no mod. Sí, habla lá que eu pone, que eu pone pra usted, habla, ahora. Oxi, isso, Fugatari aqui, meu irmão. Ai, Fugatari. Já vai cura. Titã Pacific, Del Pacífico, saludos, bebê, vou a poner o Rock. José não, é Alejandro. Pô, só fio um milhão, né? Olha o Delo Santos. Que loucura. Sei que é curandeiro, meu irmão. Sou eu com Vortex. E eu também quero o moderador. Flávio Lente. Aí, Papacito. Wanderson Silva, Angel Galardo. Saludos. Esse clã é forte, coloca a Tarl. Clã é forte, tá? Vou poner Angado. Angá 1, 2. Esclare forte. Aliviando. Ih, é mesmo, né? Ok. Esclare forte. Bora. Dei mole, ativei a habilidade e depois o bagulho. Burro. Bora que o Phantom vai para a esquerda. Está na seta, o Phantom. Muito pasta tem, né? Esse clã é fortinho, né? Sim, sí, porque o Phantom estrategicamente está indo bem, chico. É? Bora, sai na direita. Três, fica três cada lado, ó. Três na direita. Já vou ganhar na direita. Eita merda. Nasci pra morrer. Sai daqui, filho de puta. Mata o rebanho. Ativa o escudo. Tu cai pra onde, pô?
¿Qué grito y un gato? Se regala a Cristiano acá. Se le salió. Oye, 4 horas con el pecho, chicos. Sabio, bomba. Wesley Correa, salve, salve. É uma bichona. Uma bichona. Cadê o Léo Borges aqui agora, hein? Que merda, rapaz. Não natural. Caranguejeiro engatou, velho. Que rápido. Te gusta. Te gusta. E vamos a morrer. Alejandro. Eu dá moderação. Dei já. Júlio Escobar. ¿Algún clan fuerte, fuerte, amigos? ¿Se han cruzado alguna batalla? Peri y América. ¿América? Sí, Peri y América de Rona. Sí, de América. ¿Estás hablando con la fuerza? ¿Tan fuertes, América? No. Mifflin. Está muy débil. Vamos embora, galera! Esquadre noivo! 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 Iron Legend! Zorritas legendarias! É! Deixa eu ver se tem uma aguita aqui. Logo você declara, fácil. É. Fala que está mais forte que Ferri. Ferri está muito débil, não é bueno. Apenas falo com e invade. Alejandro. Mancos Legend. Mancos Legend. Deixa eu ver aqui o Godz.
Por isso que tem que sair de... Gatitos amarelos. Segundo andar, pô. Pra brincar. Gatitos amarelos, velho. Vou sair de terceiro andar, hein? É o Band Hove. Eu vou sair de segundo andar. Eu vou de Spectre. Eu vou sair com ele é coach. Poxa, que diabo que é isso? Quem que tá de flux? Eu. Cara, pelou, velho. Tá de flux, velho. Quem é que ficou flux, velho? Eita porra, eu vou ativar a marca da morte no Fury, quer ver? Tá, poxa. Fonseca, esos flux te vamos a meter por el orto, Qué frío, man. Profesor, achou que trem não faz mais nada, velho. Vai. Agora eu vou jogar de Algang com Taran. Você caso has equipado um terceiro hangar camper em cima? Sim, sí, tenho. Esse Algang é muito bom. Olha, porcaria. Que porra é aquilo que não faz dano, hein? Ah, é um... Tengo un tira acá, que bien. Bien, vamos a intentar ir acá desde arriba. Una égua. Chao. Pô, atirar de fluxo em falco é foda. Ah, me muero, boludo. Me aguantan, Ojo, mírate. Olha o Jake de Drago. Eu sei que não ia morrer, não, velho. Coração. Curem-me. Não acredito que o cara tá assistindo Grande Família. Oh, ele é. Tá. Ó. Oh, vamos. E se não aguenta toda a partida? Vem cá, Dolos, se curar. Dá teu botico, vai. Roubei kill. Ih, Osiris Santa Maria, saludo de México. O Tony falou que você tava só se curando, Fonseca. Lugar de La Cumbia. Para Brasil, lugar de Zamba. Sim. Sim. Pô, eu fui o último. Ativa ainda não. Eu tava só roubando o kill com o Dragon ali. Foi. Anderson BR, saludos. José, viejo, ¿dónde está viendo, viejo? Sí, ahí estoy escribiendo. La leyenda. Do América, Anderson, do América. Vamos lá, amigos. Marcel Cavalcante, salve, salve. Bem-vindo aí, bro. Acá el directo, chicos. A ver, lo apoyando acá con las preguntas. Ok. Ya que tengo, al fin, tengo mod. Al fin. Ya te dieron moderador. Tenía mod y yo no. Lisandro CG, saludos. Bem-vindo, amigo. Onde está Manco Anji? Foi dormir. Tá tomando no cu.
Os caras estão chamando o Fonseca de modelo do WR, ó. É. Sim, segundo hangar. Vou andar agora. Vou pegar dois. Eita, olha a minha esconde queimando aquele rave aqui. Nascio, Osiris, graças, amigo. Cara, tua esponja, a Redmer vai cantar. Ei, bicho, sai, te lascar, meu irmão. Tu é doido, é? Tá, né? Graças, amigo. Oi, bueno. Ô, velho, jogar de Spectre Attack é... legal, cara. É. Tá, porra, tem alguma coisa aqui. Vai, Nele. É que tá ali no... Yuri, vira. Ai. Quê? Matei o Ares com o Spectre. Os Pokétons aí, meu irmão. Ia ser alguém na cara. Queima, filho do... Queima. Ah, porra. Ai, ai, ai. Ai, ai, filho de rapariga, pô, vou morrer no ar, meu irmão. Tem a Caluna, cara. É Caluna. Não toma essa batida. Tá foda aqui. Não. Pô, pegasse o sinal, frango. Puta que o pariu. Vou nascer de Mercury ali, ó. Ó pra aí. Puta, já nasci de... Vou fazer dano nenhum nessa porra aqui. Porra, pra aí. Tá aqui o pariu, fiz dano nenhum, meu. Nossa. Eu acho que eu vou fazer 100 de dano. Vou mesmo ver que merda vai ser. Donação, donação. Donação, esse é verdadeiro. Poxa, ainda fiquei na frente ainda do... Eu não, fiquei abaixo de Jake. Conseguiu um mote. 200 de dano, Fonseca. Ah, que pariu. Doação aí, Fonseca. Presta atenção. Já falei, já faz tempo. Deixe seu like, amigos. Amigos e... Tecnoman Plus. Olá, amigo. Vladimir, vendedor de ouro, está mandando um beijo para... Um beijo para Jake. E as clientes de Vladimir. Jake, é esse cliente de Vladimir? Não. Ese es el panda con otra cuenta que está jodiendo, creo. No, es creo. Yo sé quién es. Yo sé quién es. ¿El panda? Seleita. Yo sé quién es. Es Seleita, seguro, Jake. No, el español. No. ¿Quieren que vayamos a partir rápido? Macajoto, The Creator y... Vladimir son la misma persona. ¿Son la misma? Last King, saludame, amigo. Gracias. ¿Quién será ese King? Vamos, todo mundo de Hangar 2. Cadê aquele? É o PR. Hangar 1, Então bora. Eu espero os Loki acá na baliza. Edgar, Daniel. Saludos. Amigos de PR, Pacífico Green. Saludos. Vai pegar, né, José? Vai, né? Vai. Sim. Vamos por baixo. Volta, José. Sai daí, José. Aí, olha o centro.
Llegué en un centro. Dejo el portal, que manco. Rot, mate él, o mata a él, mata a él. Vai pra lá, caralho! Você que é muito burro, velho. Burro o quê? Eu vou matar o cara aqui. Sai pra lá, pô! Tá aqui o pai. Ele pra lá, ele me segurando. Tá doido, hein, bicho? Eita, cadê o Loki, chico? Aranha querendo pular ali. Eita, me dá escudo! Me dá escudo! Eita! Graças, Keikito! Ah, é pra ver. Escóndete, boca de burro, escóndete! Tengo. Ah, tem. Eu tenho, José. Vamos. Vamos. Eu preciso de alguém na direita aqui comigo, aqui, ó. Eu vou. Tiene uma aranha. Vamos. Deixa essa aranha ali, eu vi a marca da morte. Aqui, ó. Tu tem. Vem. Já tô molestando, não vou ir pra sua casa. Retroceda! Pô, quem tá aqui me atirando, velho? Ativa. Dale. Pô, tem gente que vai pegar o meio lá, ó. Vem um Fenrir. Olha o meio. Aranha. Ah, aranha de... Tô roubando a sua casa, tipo. Tem marca da morte no Fenrir, vai. Ok. Ó a baliza, galera. Vamos perder a baliza de trás, hein. Eita, tamo perdendo duas balizas, ó. Eu falei ainda, pô. A baliza. Aí, viu, pra trás. Tentar segurar aqui. Estou chegando. Um saco que o Burner acá na casa. Já saí, já está. Viene uma bomba acá. Sai, desgraçado. Tem. Mata esse que tá embaixo aí, acho que é um ar. Aí você, quer ter um escudo dele? Não, calma, não, vou não, pô. Eu não, que vai acabar e vai matar ele. Porque eu vou entrar, sofrer dano. Que eu tava aqui. Ai! Eu vou pegar o centro de foco. Deixa eu passar. Tu já tá no teu penúltimo, né? Aí tá Nildo, pegale, José. Ah, meto. Tá paralisado, José. Pegale a Nildo. Te dejo el lugar para que saltes vos. Gran salto. Necesito salto. Saltale el arete. Excelente. Boa. Bajarra coge en Isla. Gracias por la mención. ¿Dónde pegamos? Estamos trabando acá, Fabi. ¿Tienes todo, Jake? No tengo. Pô, tem um bichinho desse aqui. Não sei. Ah, grande família. El pájaro por derecha vuela, está reactivo el astro. Se va un Loki, se va un Loki. No, pasa ataco. Guarda medio. Ay, alguien me empujó. Ay, yo a mí. No, es un mal. Ah, la bomba esta, joder, boludo. Ai, o robô, hein? Eu sabia.
Essa praguinha pequena não morre não, pô. Aí o Nares por direita. Fantasma, chico, va por derecha con un arco. Intento para medio. Ok. Ai. Tô no meu último agora, bicho. Fantasma na casa. Ô José, dá uma ajuda aí. Corre. Chip, não tem uma coisa. Eu tô no meu último, robô. Bora. Pá, pá, pá. Saludos, Aziz. Saludos. Bora. Vai, desce. Pega ele que eu vou ficar aqui segurando. Ah, merda, fodeu. Aí, ó. Pegou? Boa. Ó, oh, dois ares no meio. Dois ares no meio? Surubacion. Vocês estão, sério mesmo? Vocês estão em três aí atrás, velho? Tamo avançando agora, pô. Vamos pro meio, pegar o meio? Vamos. Bora. Agora de volta. Mata ele aí, ô Jeff? Pegamos o meio. Saltó una araña, chicos. Boa. Tá. Nossa, que like deu, hein? Puta merda, bicho. No te expongas mucho, Fonseca. Estos sí saben guardar sus bots, Sí. Pues ya tengo aquí. É outro falco atrás, ô Fonseca. Atrás. Outro falco, é? Ai. Eita, Cristiano, só se curando, hein? Se curou nadinho, bichinho, rapaz. Acabou meu bloco, hein? Serão mais meia hora. Deixa eu ver quantos que eu tenho. Bora mais meia horinha? Tem... É a última. A última é meia hora. Sim, meu cabra. Última é meia hora. Vamos. Leandro, quer jogar, Leandro? Lucas. Oi? Camara. Manda um salve para Natal, Rio Grande do Norte. Salve, bro. Ô, Alejandro, quer jogar? Bem-vindo, bro. Tchacau 66. Saludos de Chile. O Ericles caiu. Eita, pegou o clã fechado, hein? Tamo na merda? Quem foi que caiu, pô? Fabião. Entrar ali? Vini, rápido, a ver directo. Ô, Fabiano, joga, eu vou jogar último. Joga você, José e. Vai querer ajuda aí? Já tem ajuda aí, né? Você, José e Alejandro. Vai querer ajuda aí, não, né, Danilo Santos? Rapaz, eu creio que não. Entendeu, Fabian aí? Meeting. Sim, nós cara, estamos batalha. Em batalha, um minuto. O José, o Alejandro vai jogar em qual conta, o
Es la de Elliot. Estoy entrando. ¿Ah? ¿Cómo está? Cuenta de Elliot. Ah, está. More hell. No. Todo mundo tá usando esse modo de... É, bicho. Aí, né? É, era. Tu sabes que era forte? Eu não. Entra aí, ô Alejandro. Eu vou sair. Vini Raptor, direto por título de usuário. Tem um esquadrão noivo. Evita Fabiano e Alejandro. Que cambia o nome. Dale. Nos. ¿Están listos los dos? Sí, estoy. Sí. Ahí los invita. Yo voy a dormir, valeu pra vocês. Valeu, valeu, falou, véi. Descansa, Cristiano. Activa. Alejandro Pichona. Amigo, deixa seu like. Quem não deixou seu like, que deixe seu like. Macarroto já deixou seu like. Coração, Macarroto, põe like, amigo. Está? Está em direto, Macarroto. Sim. Eu vou lá à direita, eu vou lá à direita. Eu vou à esquerda. Mirem minha foto de meu perfil. Thank you.
Puta merda. Gracias. Ihu! Ah, de repente si está en directo macabro, dice de aquí. ¿Está en directo? La música, estão gostando? Me gostam da música? Eu vi foto de perfil. Esse cara é foda. Depredador Fecho 95. Saludos, saludos. Bem-vindos. H2, né? É. Não, vamos com o Nangano. NPR, foda. Saí já. Então vamos sacar o Nangar. Vamos sacar o Nangar. Ah, então ficou o Nangar 2. Saí já, papai. Deu para a esquerda. Puta merda. Pégale al lado ese. Como me están pegando a mí, loco. Escudo, activa escudo, manco. Eita, vamos morrer. Escudo, isso. Estoy probando varios de atrás de él. Sí, también. Ahí va, borracho. Está con el lado izquierdo. Ya, Fabián. Abre los dos. No, matar, no tengo el asta. A la derecha. Queda ahorita, no. Dale por ahí, va. Para seguir un poco. Dale el escudo. No, loquecito dos infernos, velho. Puta que pariu! Curita, não tenho. Mata esse Loki, pelo amor de Deus! A direita. Ah, tá como? Ai! Tá. Ai! Tá ali um fai com a Nike, Fabio. A direita, chicos, a direita. Se paralisa, abri a escudo. Ah, una bomba, boludo. Debajo. Cae una araña ahí.
tengo un ferry, una bomba y un palco. Un Loki está al lado derecho del mapa. Falcon presiona la baliza nuestra. Listo. Vamos, vamos, vamos. Un Fenrir. Hola, te Ares. Caramba. A la derecha, necesitan ayuda a la derecha. Derecha. Derecha, derecha. Tô tomando a baliza. Eita, pô! Eu já tô sendo estando aqui, me ajuda aqui! Ai! Ai! Vou morrer! Paralisei, safado. Hijo de... Ih, eu vou morrer. Voy con el pájaro allá. Es mi segundo. Tú también se va ahí. Está presionando acá en izquierda. Se embaga yo este. Ayuda. Dale. Hay un fantasma a la derecha, ¿Qué tiene? Por allá del lado izquierdo, dale. Hay dos que están ganando acá. Mata a Ojun, mata a Ojun. Ares tiene. Fantasma. Ojun. Ahí voy a la habilidad. Ahí viene un Falcon, Falcon. Dale, pegale el Low Jump, boludo. Eita, vou morrer aqui. Ajuda aqui. Não. Puta que o pariu. Isso era baliza. Ah, pode dar meu para matar este Falcon. Sim, sí, aí estou dando. Jake, miserável. Puta merda, Jake. Porra, eu só tenho um stride agora, bicho. Fudeu. Vou ver se eu pego a outra baliza ali. Velho, tem que matar aquele Aldun ali. A mí solo me queda un Fury Dragon. Acá no matan el pájaro este de acá a la izquierda que está jodiendo. Puta meta, mi hermano. No acredito, no, bicho. Ay, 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 ay. Puta que o pariu. Pô, me roba la baliza. Yo tô fora, hein. Tá fora, tá. Esse pendejo está usando o Aldun com. Com paralisante. Ele vai pegar Jake. Aldun lá direita. Eita, pô. Aldun na direita. Pô, esse Aldun ainda tá voando. Esse porra tá jogando com... Elvis campista, a hora. Dance Dragon. Dá samba, dancinha. Segundo andar, não? Sim. E eu ia sair com o segundo hangar, hein? Que merda que fazer. Então. Esse Heracles é um manco. Eu ainda fiz 2 milhões e 300. Que merda, hein? Oxe, o aleatório dele fez mais dano do que. Olha, o aleatório dele é forte, pô. Ah, não. Ih, já começou outra. Bruno Cavalcante, boa noite. Salve, salve. Deixa o like, chegando e deixando o like. Vou pra direita. Vou sair de coisa de novo, segundo hangar.
Hay un Loki, Loki va a ir seguro a la base. Está acá todavía pisando. A la izquierda, Jake, cuidado. Ajá, uh-huh. Sí. Voy al otro. Puta merda. A mí no tengo nadie, me mataron. Hikmet Akman. Oxi! Que merda que foi isso, velho? Ele foi ser camarão. Me fudi. Sai! Sai, pendejo! Morre tu só, pendejo! Ei! Muere tu, pendejo! Puta merda! Nació. E aí, valeu o tal do mestre. Obrigado aí, bro. Obrigado por ser esse YouTube maravilhoso de WR. Tamo junto, parceiro. Salve, salve. Muito obrigado aí pela donação, pela doação aí, né? Top, top, vamos? BR. Ai, ai. Foi Kim. É. Cavalcante, Ser das Trevas. Fênix BR. Saudações, amigos. Salve, salve. Lucas, bem-vindo. Pronto, tá focando mais em arma que custa caro, velho. Depara a taranha aí de novo. Aí sim, hein, pai. Dispara, né? Chegou marcando aí. Taranha é barato, né, velho? O cara é foda, né, bicho? Mexe. Então. Acabaram com a Orcan. Vou sair com o Hangar 3. H3, puto. Tenho Loki. RT. Jake, eu tenho Loki dentro. Meu Loki está nível
Nivel 7. Miren al campero de Jake. Miren al campero de Jake. Ay, bichiguito. Te das cuenta que es más divertido acá jugando así, segundo hangar. Sí. Yo te dije, pendejo. Sí, te gusta, yo sé que te gusta. A ti no te puto. No, carniça! Sai daqui! Não mames! Mamou! Você mamou! Você mamou, não? Capô, o bicho tem! Ajuda! Ah, o Armiston, o Macajoto tá jogando Batalha Mortal só pra não pegar vocês. Ele tá em vivo, hein? Macajoto está em vivo? Sim, Macajoto está vivo. Macajoto estava jogando. Como é o nome daquele jogo? Kazuji. É Call of Duty. É. Marca de muerte en la araña. Pero ¿por qué? Dale, Santo, rómpele el escudo, Santo, rómpele el escudo, rómpele, así como te gusta. Eso, dale. Este Bulgazar es inmortal. Ya vengo. La nieve me está llamando. Ya vengo. Bueno. No mames. No mames, que papai está acá. Onde está o Macajoto? Bora. 5 minutos. O que você vai fazer, rapaz? Que clã que é? Ui, clã Ui. É Ui? É o mesmo. Eu vou pra esquerda, pega a esquerda. Ok. O manco de Alejandro não está. Bueno, vamos. Saca um bom agora. No tomé captura. Ahí viene medio. Ahí estoy. ¿Qué pasó, chicos? ¿Me escuchan? Salí del medio junto. ¿Me escuchan? Sí. Ah, van a matar, bro. Pegué aquí. Pegué a base. Atrás, guarda, Fabián. Oxe, de novo? Que merda que é isso? La habilidad del piloto. Olha, me dejo en lasto. 3 segundos. Vamos, amigo, esquerda e direita, 3 e 3.
Mátalo, Falco. O tá vindo. José? Sim. Vamos matar o Falcon, José. Dale, estoy pegándole. Hay un Phantom ahí, guarda. Vamos, vamos, preciso de un Chico aquí. Acá. La izquierda. Aprendendo a la izquierda, chicos. Izquierda, izquierda, dos chicos a la izquierda. Santón. Santo, apoya a la izquierda. Izquierda. Apoya a la izquierda. Ahí vamos, Ale, acá. ¿Quién está en la derecha, va? Vamos. Ahí, vale. Métete, métete. Vamos. Bora, tá indo. Vamos, vamos pressionar o. Pressionar a izquierda. Dale. Vamos, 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 Fabio. Primero, Dedling, el que está en el centro, ese pendejo. Genera distracción acá. Están pegando 5 ares, boludo. Este Loki muy bueno, mi hermano. He tenido problemas con el internet, disculpen, chicos. Ahí vienen ares al centro sincronizando. 3 ares media, chicos. Alguien tiene una bomba para salir de ahí. Atrás, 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 atrás de los santos, atrás de los santos. No, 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 el lag, mira, hermano. No sé qué pasó. Na izquierda y derecha. Dale, dale, dale. Derecha, no, derecha, no. Quem tá de lock, pega a base deles lá. É, lock base. Já estabiliza os caras. José, vamos ao meio pegar a baliza central, José? Voy yo primero con el escudo, Santo. Ok, ok. Ok, activa. Espera, espera. Vamos a avanzar bueno, un poco, bueno. Muy cerca de puerta. Vamos, vamos, vamos. Tenemos una por derecha. Vale, vale, vale. Regreso, la derecha, regreso la derecha. Calma, calma. Sí, sí, sí. Ten escudo. Eita, atrás, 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 atrás. Eita, pô. Atrás, atrás. Boa. Me lancé un poquito acá, Santo. Viene ese Loki rompiendo los huevos ahí. Tren su base. Tres áreas acá, Santo. No me voy a molestarlo acá. No maten a nadie. No maten a nadie. Están ese Ares. Entonces, ya están las estanques. Todos están en las estanques. Ah, qué mentira esto. Va. Van a avanzar por la izquierda. Por la derecha vienen dos ares. Morre, infeliz. Outro Ares?
aquí, merda. Tiene muchos ares, tiene muchos ares. Un buen rato estaba menos uno, disculpe, tuve que ser abajo. Sai do meio, hein? Marcelo XTM presente. Salve, salve, bro. Bem-vindo, Ivan Mendes. Saludos, saludos. Meu bolso acabou, hein? Vocês vão jogar mais meia hora? Vai mais meia hora? Vale. Peraí, que eu vou no banheiro, cara. Então vai. Não vou ir melhor, mas... Si cambiamos ese hora a Europa, no van a existir GOTS. GOTS no está jugando. GOTS no está jugando. Jake, te gusta de Hades? Jake? El Hades va bien, solo tiene que poner una gloria y va a hacer más daño que la... Foi dar uma barrigada, Ismael Silva Fonseca, Jurema tá mandando beijos. Você sabe quem é, né? Vou ativar meia hora mais aqui. Bora, meia hora mais. Meia hora mais. Ok, La última meia hora. Vamos, muchachos. A música tá dando um clima massa aí. Vou sair com dois. Nada más rápido que este curso, ¿eh? Nada, ahorita te alcanza. Me alcanza. Ahorita te alcanza. Ya me pasó el pendejo. ¡No, Jay! ¿Qué hizo? Se lo bajó al lanzazo con la borde, lo quitó de aquí. ¡Ida! No hace mucho daño. ¡Uy! ¡Soy tu Satanás! Oh!
Las tarán están muy lentas, ¿eh? Sí. Demasiado. Tá porra, meu irmão. Tá bugado. Senhor Orkan, saludos, saludos, bro. Bem-vindo. Lá... acabaram com a tarã, hein, velho. Acabaram, pô, tá lenta, muito lenta. Muito lenta, laçarã. Igual que tu bumbum. Tu bumbum, pendejo. Bumbum de Fonseca para riba, bumbum de Fonseca para barro. Bumbum de Fonseca para barro. Los amigos, deixe seu like. Fonseca, Sación. Fonseca, he leído por ahí unos comentarios. Dice que Pixonic va a dejar así el Bulgazari con ese escudo infinito. ¿Va a dejar? Lo va a dejar. ¿No? Sí. Es un. Dá aquele. Vou sair com o segundo rangá. É um bug. Aí o louco ele quer. Me quedo com a canada. Sí, ella ya toma ese Loki, ella toma, creo. Sí, la toma el Loki. No, la toma. Ih, tô contra dois aqui, lascou. Entra, entra na paliza para que se tome rápido. Bien, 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 excelente. Eu tenho escudo, retrocede. Dale. Están más muertos que vivos ya. Yo le bailo un poco, Centro, derecha. Por arriba. Oh. Ven, ven. No pasa nada acá. Ah, es un falco, loco. Que dale. Falco de mierda. Morri. Hay un Loki izquierda, Loki izquierda, Loki izquierda. Fonseca de mierda, saca segundo hangar. Porque va a dar por el orto, vas a ver. Loki izquierda, chicos. Maldito, Loki izquierda. Alguien que sale de izquierda. Alguien, alguien, alguien. Ay. Meta, momento, estoy llegando. Ah. Puta merda. No te mojas, no te mojas. Y yo maté. Bien, bien, bien. Estaba con dos ahí. Esse filho da puta ainda tem uma coisa. ¿Quién está con Pulsar? Sí, vamos, vamos. ¿Activaste, Santos? ¿Activaste? Sí. Un Fenrir medio. ¿Fenrir medio? Sí. Henry, José. Ah, sí, está ahí. Ay. Y
Una falta de este lado, Fabio. ¿Cómo se hacen invisibles? Eso me molesta bastante. Te digo. Wow. Puto de mierda. Ese Fury es el mejor Last Stand. Increíble. Uau, Robot, boa noite, Fonseca, salve, salve. Cambiar de bots. Ayrton de Moraes, opa, boa noite. ¿Quién venga a mi muerte? ¿Quién es? Maurício, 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 manda um abraço pro meu tio. Teu cu cabeludo. Ihu. Pavel, Vila Nova, brother e Vita Macabro, bebê. Vocês tomam cuidado com a Jurema. Deixa like aí no canal. Eita, América, Fonseca. América. Saiu com dois. Vou sair com o H2, beleza? Ah, Fonseca. Sai, sai. É, pô. Sai. Então, Fonseca. Ai, Rosé. Olha lá o Chuck Blau. Chuck Blau. Ele saltou. Santo, hay que dejar que lo violen a Fonseca. ¿Cómo? Hay que dejar que lo violen a Fonseca. Sí, sí, sí. Puta merda. Traco, sí. Puto Fonseca. Un fallo con el de derecho. ¿Necesitas ayuda? Voy para allá. Tómala ahí. Sí. Voy para allá. O sea, que se salta peor que mi abuela hoy. Está bien, ¿eh? Para caer la baliza, no me salió. Tura, un ara. ¡Mierda! Check. Estás estorbando. Dale, dale, eso, dale, dale ahí. Prepárate escudo, cariño, ven. Ok, gracias. Sí, gracias, bien. Gracias, chiquita. Te gusta. Ahora recupérame la del centro. Cadê os caras? Não tá nascendo mais, não? Vai pro meio. No tengo este control, acá sincronizamos, eh. Activa, yo estoy detrás tuyo. Ok. Le voy a traer gente a su casa. Mucha gente en su casa. Vamos por aquí, vamos por izquierda. Sí. Sí, viniendo por el lado derecho. Aprovecha ahí para el otro lado. Brinca un poquín de Mercury. Lucas. Deixar o like aí, pessoal. Ajudar aí, ó. Fortalecer a live aí, galera. Vem por mim, que eu estou Ih!
te doy escudo corte. Aguja. Ay, ay. Eita, de novo, puta merda. O mouse tá indo pro saco, hein. E é? Ah, aquele lá, não tô vendo. Vamos lá, isso. O botão de ativação do mouse especial aqui tá ruim já. Pensando se puta merda, morri. Tá ruim, pô. Poxa, os caras pegou nossa base, é? Estão pegando aqui o... Boa, boa. Medio, aí dos arriba medio. La base ahí dos falta. ¿Cuánto me pegaron acá? No aguanto nada, mi arena. Olha, eu tô com esse Ares ainda. Ixi, quebrou meu mouse. Agora morreu. Que merda, Fonseca. Quebrou, foi? Não tem um antifurtivo, não tem mais nada. Quebrou o botão de especial. Vai cantar o Ulisses. Vai morrer agora. Você tá mais duro que meu pau? Nossa, velho, que merda! Não posso nem me curar, Fonseca. Tá bom, pô, tu quer curar pra quê? Ai, que bosta, bicho. Eita, povo morrer. Vá pra lá. Ih! Os likes aqui estão garantidos. Salve, Thales! Scania! Ah, velho, medo, não posso nem ativar o zóio. Que bosta, cara. Vou ter que mudar. Vou mudar logo aqui. Foi pro saco o mouse, foi? Foi. Rampa! Caramba, só fiz 1.200.000. Não. Scania, Fênix. Cabro, Elvis, Alan. Saludos a todos, saludos. Chatos, dejen sus likes. Like. ¿Y ahora? ¿Qué saco? Acá si saco Dragon me voy a perder toda la batalla. A menos que ustedes dejen tú. Yo voy para arriba. Like. Eita, olha lá o Fonseca voando. Que foi? Ah, pô. Eita, porra.
Ah, puto. Oh. Arriba. Pô, tem três aqui que querem me matar, meu. Aunque Fonseca era para dejarlo que lo tome para Sam. Puta merda. Tem nenhuma curinha, tem não. Caramba, bicho. Não lá sei nada, ele é tudo, né? Em cima que tem como 2000 de vida. Ô vida. Queria roubar meu. Que é mala, queria roubar. Eita, Léo! Eita, Léo! Eita! Olha o Falco voando. Olha o Falco. O que é eu pegando lá no Falco? Wanderson Silva, sincroniza aí com o macabro Fonseca, que peido se me queres. Yo tengo 10 minutos. Bueno, vamos, perito. Vamos, vamos, hangar 2. Hangar 2. Eu vou de Spectre Scold. Vou de Spectre de Tarancita. Niva, Niva 2001, salve, salve. Puta merda. Puta merda. Creo que você casou para com o hangar. Básico, não? Tô usando. Bum! Ih, muito lento. Pera, cara. Que fim do arreco, meu irmão.
Puta merda. Puta merda, bicho. Saludos, Fonseca, Henry Simbana. Jake tá só de Vortex, né? Fabiá. Sim, vamos com Rangar 2 e Rangar 3. Olha, olha. La última minha. La última de directo. La última. Steve Graham, saludos, bem-vindo. Gracias. Rapaz, espectro tá lento, né? Sempre foi. Deus Santo, por que não le pones escudo ao Hellburner? Ou te vai bem assim? Não, bro. Foi muito bueno assim! Não necessito de merda de escudo! Já te dije, não te dije? Morreu. O filho da puta tá. Tá no segundo hangar. Sete, me saiu no hangar. O filho da puta tá com ódio furtivo, bicho. Caramba. Ah, eu não vi o Laudium com o Aimar. No seas malo, José, no mames. Qué rico. Quédate que van a hacer daño ahí, ¿Qué saca todo? Saltó su chichilo ese. Oh,
mira cómo lo dejé, ese Nix. ¡Mátale, mátale! ¡Yey! Ajá, quítame el espectro. Ya. Está, po. No, no lo dejaron tomar el espectro. No voy a tomarlo. ¡Ay! Ismael Silva de los Santos, boca de rua, de burro. A Jurema tá mandando um boa noite gostoso para você. Ela disse que você é muito especial. Eita. Acabou? Mais uma. Um minuto, mais uma. Uma mais. Go. La última. Go. Agora sim. Fazer uma caldeirada com a Jurema já. A Jurema. ¿Cuándo ha sido que nos quedamos hasta las 3 de la mañana jugando, José? El sábado, ¿no? Sí, el viernes, sí, sábado. Ahí con Fabián, Mauri, por Ajido. ¿Las 3 de la mañana? Sí, hasta las 3 de la mañana, o sea. Vamos com H2. Vamos, H2. Puta merda. Que merda, fui paralisado. Errou! Invader. Onde? No medio. Errou! Não, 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 não! O cara tá com anti furtivo, filho da puta, velho. Tá, porra. Vou jogar assim na stand é o fim, viu? Vem. Oh, el Mercurius. Va a ser la fiesta acá, hermano. Já? O Bileu vai estar presente. Acabou tudo. Acabou essa desgraça. Eita, vou recolher um ourinho aqui. Puxa, esse stand é muito ruim. Não é, bicho. E jogar com o espectro tem que ter muito cuidado, velho. O cara pula morrendo já, velho. É. Tem um monte de Aldjun jogando de. Com antifurtivo, pô. Tem.
Eita, tem uns prêmiozinhos, né? Olha. Pô, ainda tô no 61 ainda. É, tu tá em qual? Eu tô no 75. 75? Uhum. Caramba, deixa eu ver aqui. O Stone tá perto, né, de terminar, né? Ainda falta já pegasse 1000 de ouro, já foi. Agora já. Aí, ó. Encheu o botico. Tá pegando 1000 de ouro direto, né? Ó, oh, é que safado. E mil de célula. Deixa eu ver aqui. Tô cheio de coisa pra pegar de um armazém. Mas beleza. Vamos encerrar a live? Vamos, por hoje já tem que dormir, tem que acordar cedo amanhã. É. Graças, amigos. Deixe seu like. Bye. Saludos a todos, chicos. Espero que les haya gustado. Saludos a todos también. Y bueno, gracias, Fonseca, por un directo más, hermano. Gracias. Certo. Deixe. Está sendo grande o plano. Sim, bro. Sí, bro. New Squad Iron Legends. Sim. Sí. Muchas gracias. Buenas noches a todos. Ok. Valeu, Lucas, Ismael Silva, o Armiston, Steve Grimes, Henry Simbana, Niva e a todos os amigos que acompanharam o directo. Até a próxima live, directo. Adiós. Hasta la vista, amigo.